importante, porque eu, sinceramente, hoje também, tal como esta turma aqui, realmente surgiram aqui novas aprendizagens, focadas também numa situação que para a minha vida profissional pode ser muito importante. Essas situações, como uma história que vocês nos forneceram de um menino que, enfim, dentro da sala de aula apresentava algumas fragilidades, e muitas vezes pensamos que é por não ter vontade ou que não é um aluno aplicado, e depois vamos averiguar que realmente não é bem assim. Pode realmente haver outros fatores que o levem a ter esse tipo de comportamento. Enquanto profissional foi bastante importante, porque eu também aprendi aqui a adquirir algumas ferramentas e fiquei muito mais sensibilizada também para situações que às vezes ocorrem aqui dentro da minha sala de aulas.